Olá, boa noite a todos. A gente vai começar aqui a live que vai falar sobre os manuscritos do livro A Hora da Estrela, da Clarice Lispector. E essa live, o ensejo para ela acontecer foi também a publicação em maio de uma edição pela editora francesa Le Samper, dos manuscritos, uma edição só dos manuscritos do livro A Hora da Estrela. A editora já editou grandes escritores da literatura ocidental, como Camus, Rimbaud, da literatura e da ciência, né? Tem Einstein, Virginia Woolf e muitos outros. A gente vai, em seguida, ouvir um depoimento da Jéssica Nelson, que é editora da Le Samper, mas antes eu gostaria de dizer. Antes eu gostaria de me autodescrever para as pessoas que estão, que não podem nos ver e que estão acompanhando pela nossa intérprete de Libras, a Vânia. Então, eu vou me autodescrever. Eu sou um homem branco, estou usando óculos com uma armação violeta, um pouco grandinha, cabelo levemente ondulado, um pouquinho grande, cavanhaque. E atrás de mim tem um pôster do Nelson Cavaquinho e tem um pôster de Clarice Lispector com a mão no rosto, uma foto que foi de Bluma Weiner tirada, que fez essa foto dela. A Vânia, nossa intérprete, ela tem pele branca, cabelo bem preto, uma camisa de manga comprida, um casaco de manga comprida preto e fundo branco, e está usando batom vermelho. A nossa outra intérprete de Libras, a Cláudia, deixa ela aparecer na tela para mim, para eu poder descrevê-la. Bom, quando ela aparecer, eu a descrevo, tá bom? Então, a gente vai seguir. Para a gente. O que vai ser a nossa mesa hoje? Nós vamos receber a Elisama Almeida. Eu estou falando já na ordem de apresentação. Elisama trabalha no arquivo do Instituto Moreira Salles, na Coordenadoria de Literatura no Rio de Janeiro. Ela conhece muito bem o acervo da Clarice Lispector. Ela recebeu, inclusive, ela estava lá quando chegaram os novos manuscritos de Um Sopro de Vida. Ela ajudou agora, fez assistência de curadoria da exposição em São Paulo, a Constelação Clarice, que abriu agora no fim de semana passado, organizando todos os manuscritos, todo o material de acervo da Clarice para a exposição. E ela, além disso, ela conhece muito bem de arquivo dessa matéria, além de ter sido editora do site da Clarice durante alguns anos, antes de eu entrar, né? Ana Maria Machado, escritora, prestigiada, premiada, faz parte da Academia Brasileira de Letras. Ela teve um encontro com esses manuscritos que ela vai contar melhor para a gente, mas que quem quiser saber também mais pode procurar a revista Serrote, de 3 edições atrás, em que ela conta esse encontro com Clarice, em 1975, e com os manuscritos de A Hora da Estrela. E ela vai contar para a gente aqui também, depois da Elisama. E em seguida, a Paloma Vidal, que é escritora, contista. Ela está aqui, sobretudo, porque ela conhece também muito bem os manuscritos de A Hora da Estrela. Ela escreveu o prefácio de uma edição da Rocco, é uma nova edição que tem também parte dos manuscritos. Ela é ilustrada com manuscritos. E ela faz um longo relato da sua visita aos arquivos no IMS do Rio. Vamos começar então pela Jéssica Nelson. A gente vai botar o vídeo dela, é um vídeo bem curtinho. Ela é editora da Le Samper e
E eu vou descrevê-la, logo no início e a gente escuta ela em seguida, tá bom? Se vocês puderem botar o vídeo para mim. Bonjour à tous, je suis Jessica Nelson, je suis la cofondatrice des éditions Dessin Père. Je suis vraiment ravie d'être présente parmi vous malgré la distance. Évidemment, j'aurais... Bonjour à tous, je suis Jessica Nelson, je suis la cofondatrice des éditions Dessin Père. Je suis vraiment ravie d'être présente parmi vous malgré la distance. Évidemment, j'aurais préféré être à Rio, mais en tout cas, je voulais dire merci à toutes les personnes qui ont organisé cette conférence autour de Clarisse Lispector, dont je suis fière et heureuse de présenter aujourd'hui le manuscrit dans le coffret que nous éditons aux éditions Dessin Père. Alors, les éditions Dessin Père existent depuis une dizaine d'années maintenant. Et notre objectif a été de proposer la lecture de manuscrits, de grandes œuvres littéraires. Pourquoi les manuscrits? Parce que c'est une manière incroyable et inouïe, inédite, d'entrer dans l'œuvre d'un auteur, de découvrir les coulisses de son écriture, de comprendre comment s'est élaboré un chef-d'œuvre. Et c'est vrai que dans le cas de L'heure de l'étoile, le grand manuscrit de Clarisse Lispector, vous avez tous ces éléments de compréhension et d'émotion qui s'offrent à vous. C'est aussi cette publication, l'histoire d'une rencontre, avec évidemment Clarisse Lispector, mais aussi avec Paolo Gorgel-Valente à Paris il y a quelques années. Et cette publication, c'est le fruit de nos échanges ensemble autour de l'œuvre de Clarisse Lispector. Donc il ne me reste plus qu'à vous souhaiter une bonne conférence, surtout une bonne lecture, une bonne découverte du manuscrit. Merci. A Jéssica Nelson, ela tem cabelos cor de mel, cabelos longos, lisos. Ela tem pele branca e está de camisa azul escuro. Isso que ela falou sobre a compreensão da escrita a partir dos manuscritos. A gente vai falar, é sobre isso que a gente vai falar hoje. E aí, eu vou então chamar a Elisama Almeida. Ela vai mostrar ilustrar para a gente com imagens do arquivo de Clarice, e a gente vai conhecer bem melhor as particularidades desses papéis, enfim. Elisama Almeida, eu queria que você se descrevesse e aí em seguida você apresentasse para a gente o seu material. Obrigado. Obrigada, Bruno. Boa noite a todos, a todas. Eu sou uma mulher branca, tenho cabelos ondulados, meio loiros. Eu uso óculos de oncinha. Estou com uma camisa branca de botão, abotoada até em cima. Atrás de mim tem um armário branco e vê-se também um pedacinho da cortina. Eu vou compartilhar uma apresentação com vocês. Bom, e aqui está a nossa Hora da Estrela, né? Clarice Lispector. É uma imagem dela. O acervo dela está no MS desde 2004. A gente recebeu um primeiro lote nesse momento, com livros, manuscritos, fotografias, mas desde então ele vem sendo abastecido. É um acervo que tem bastante movimento, graças ao Paulo Gurgel Valente. A última vez que nós recebemos material foi em janeiro de 2020, pouquinho antes da pandemia. Foram três cadernetas pequenas e pouco conhecidas. Então, é um acervo que está em expansão, parece, assim. E a Clarice, ela está no arquivo da literatura, junto com a Elisa Lispector, que é também a sua irmã, mas junto também com outras mulheres, como Carolina Maria de Jesus,
a Maria Julieta Drummond de Andrade, Ana Cristina César, Lígia Fagundes Telles, Dora Ferreira da Silva, Raquel de Queiroz. E esse é o time, digamos, feminino, né? O time de mulheres da literatura. E aí, como representante do time dos homens, dos outros 28 acervos, está o poeta Drummond e o gaúcho Érico Veríssimo. Mas bem, a gente vai falar sobre Clarice hoje, né? E vai chegar um pouco mais perto do arquivo dele para entender também onde estão os manuscritos, em que contexto os manuscritos da Hora da Estrela estão inseridos. Então, o arquivo da Clarice é um arquivo plural, digamos assim, em termos de materialidades, em termos de suportes. Tem duas pinturas dela, dois quadros pintados por ela. Tem documentos pessoais, como a certidão de nascimento e o passaporte. Essa aqui é uma parte da revista Pan, onde foi publicado o primeiro texto, a primeira aparição de Clarice na imprensa com o conto Triunfo, e faz parte da biblioteca dela. Então, a biblioteca com cerca de 800 itens de livros que pertenceram à própria Clarice. Alguns têm marcas de anotação, né? Anotações de leitura. É uma fatia bastante interessante do acervo. Eu trouxe também duas cadernetas, só para exemplificar. E aqui um envelope também, representando a fatia de correspondências do acervo da Clarice. Que eu acho, eu destaco especialmente as cartas que ela enviou para as irmãs por muitos anos. Somadas são mais de 100 cartas, e mais do que um convite ao pesquisador, a gente faz, na verdade, uma convocatória, porque se a gente fala de guarda e de abrigar material, de cuidar de um acervo, a gente faz isso também para disponibilizar a pesquisa. Então, esse é um ponto importante do nosso trabalho. E aí, como a gente organiza todas essas materialidades, né? O acervo da Clarice está organizado por tipos documentais, arranjado em séries. Aqui tem algumas. Então, em documentos audiovisuais, por exemplo, estão incluídos os discos que pertenceram a ela. Em correspondências estão essas cartas, cartões postais, bilhetes, documentos iconográficos, as fotografias, também tem muitos negativos. Em documentos pessoais, agenda ou certidão de nascimento. E produção intelectual é essa série onde estão, digamos, materiais com alguma finalidade literária, mais fictícia, que tem algum traço de ficção, digamos assim, né? E é na produção intelectual, na série produção intelectual, que estão os manuscritos da Hora da Estrela. São cerca de 70, um pouco mais. Eu fiz aqui só um print geral do que a gente tem. E eu acho interessante pensar também que uma das definições que eu gosto muito do arquivo foi dada pelo Bembe, pelo filósofo, e ele fala que o arquivo é um universo dos sentidos, né? É um universo em que você... em que estão mobilizados os seus sentidos. Está mobilizado o olfato. Quem foi a uma sala de pesquisa, uma biblioteca, sabe o cheiro que tem, o cheiro do papel, o cheiro do ambiente. É um universo também do sentido do tato, em que você toca o material, em que você está com a mão na luva. Tem uma dimensão muito sensorial presente. E... nesse momento em que a gente faz essa aproximação com o arquivo, sem a fisicalidade, o que sobra? O que sobra desse universo dos sentidos? Quais são os sentidos que restam, né? Acho que essa é uma pergunta importante quando a gente olha esses documentos quase iguais, né? Na tela eles têm quase o mesmo tamanho. E aí eu trouxe alguns manuscritos só para a gente entender os conjuntos ou os campos que passam por eles.
Esse aqui, por exemplo, ao olhar para a superfície dele, a gente percebe que tem nele um campo do tempo, né? Ele foi escrito em, pelo menos, no mínimo, em dois momentos, em dois tempos. Um diz respeito a a tinta azul e outra a tinta laranja. E ali no início, uma sensação de perda, ou na furtiva lágrima, ou o som de um morno blue. Aqui embaixo, às vezes, ela pensava, sou uma mentira, por quê? Porque era impossível, que não conseguimos mais ler. Mas também tem outras dimensões de tempo. Tem uma dimensão ali lateral, numa mesma página, né? Em vários dos manuscritos, a gente vai perceber essa inscrição lateral. É quase uma rubrica que sinaliza, não é da ordem da narrativa, mas é da ordem da organização. Então, é da ordem da concatenação, é quando a gente vai começando a organizar a novela, né? A novela vai se colocando de pé. E, geralmente, essa letra é da Olga Borelli, amiga da Clarice, que ajudou a organizar. Então, esse começo, esse tempo que está ali lateral, é quase avançado, né? Não é mais da inspiração, mas é do depois. E aqui embaixo a gente tem uma inscrição da ordem cotidiana. É um telefone, é um endereço, é uma instrução, é um horário que também se desdobra em canetas, digamos assim. E aqui eu não poderia deixar de mencionar que ela vai à rua Von Márcios, e é a rua que, por coincidência, eu estou morando hoje. A gente consegue ler ali no cantinho, Departamento de Jornalismo, no início TV, possivelmente a TV Globo, que até hoje está aqui. Um outro fragmento é esse, e é um fragmento do campo do rasgado, digamos assim, né? Há muitos desses movimentos que horas são para aproveitar um documento que já está rasgado, e ela aproveita ainda assim para escrever o romance, ora ela rasga na narrativa como se não quisesse mais saber daquilo. E no verso daquele rasgado, por exemplo, tem essa inscrição, essa aparição, né? A aparição do corpo, a aparição não só do corpo como da boca também. Essa boca, essa marca de batom, ela se repete em alguns dos manuscritos, não só da Hora da Estrela, como do Sopro de Vida também. E eu acho curioso, porque isso abre para um campo do arquivo, que é possível ler no arquivo, que é o campo do orgânico, dessas inserções orgânicas assim, no papel. Tem um caso muito curioso de uma carta que o Hélio Pellegrino, psicanalista, manda para o Otto Lara Rezende, seu amigo. E o Hélio escreve essa carta num tremendo pileque. Ele diz na carta que está bebendo um vinho do ano de 1934 e que está muito mal. E no final da carta, ele coloca PS, isto é vinho, sinalizando uma marca roxa no papel, né? Então, essa aparição do corpo, ou do líquido, ou do batom, na verdade, é um pouco comum nos arquivos, e eu acho interessante pensar o orgânico, a presença do orgânico junto aos papéis. Pois bem, nessa aqui a gente já entendeu que o tempo se manifesta, né? Tanto ali no jato de tinta azul, como no mais rubro, no vermelho. Esse trecho aqui é muito curioso, porque é quando Olímpico e Glória se encontram. Macabeia bem viu Olímpico e Glória. Seus olhos se beijavam. Ali, na lateral, tem aquele outro tempo da organização que a gente comentou antes, mas tem também um outro endereço. E esse endereço nos leva a pensar no suporte. Esse é um suporte, é o verso de um envelope. E a gente quase também recompõe ou completa esse gesto em que você recebe a carta
corta a parte de cima e pronto, já não é mais um envelope, mas é um envelope a serviço da narrativa, um envelope a serviço da criação. Um outro caso de suporte, né, em que ela circunda o nome, o endereço, com o texto, com a criação. Eu acho bastante fascinante, na verdade. Esse aqui é um dos exemplos que eu também gosto muito, que é uma folha rasgada não na horizontal, mas na vertical, em que a gente só consegue ler a palavra final ou as palavras finais. E isso requer quase um exercício, né? Exige do pesquisador que ele complete. E pelas palavras sinais, a gente deduz que são alguns dos 13 títulos da Hora da Estrela. Registro dos fatos antecedentes, assovio no vento escuro, uma sensação de perda, saída discreta pela porta dos fundos, história lacrimogênica de cordel e a Hora da Estrela. Então, está aí a presença do campo, do rasgado, mas está também presente o verso. No verso tem uma... Está escrito, né? Quando Maca morre, mais uma anotação completa, até tu, Brutus. Sim, este é o modo. E essa letra é a letra da Olga Borelli, não é a letra da Clarice Lispector, mas de alguma forma parece que se a mão que escreve é da Olga, e é essa letra que a gente vê, ao mesmo tempo a gente pode quase ouvir a voz que dita, e a voz que dita a Olga é a de Clarice, né? Supõe-se. Então, quando a gente volta para os materiais, a gente foi olhando aqui um a um, fazendo uma separação um pouco pela superfície, mas não superficial necessariamente. Tem outros 70 folhas, mais de 70 páginas da Hora da Estrela, à espera de pesquisadores, né? Convocamos os pesquisadores para olharem de pertinho assim que a pandemia permitir, mas também 8 desses estão na exposição que abriu no sábado no IMS Paulista, que chama Constelação Clarice, e vai até 27 de fevereiro de 2022. Então, deixo aqui o convite para vocês irem lá. Junto com a Hora da Estrela também, aqui tem algumas fotos dos bastidores. Eu achei, isso aqui é um período da montagem, né? Estão também, junto com a Hora da Estrela, estão alguns manuscritos, mais de 100, na verdade, relacionados a um sopro de vida. Então, é uma forma de estar perto também, né? Eu deixo aqui o contato da literatura, o e-mail da literatura, onde os pesquisadores e estudantes, alunos interessados, curiosos, podem escrever. Não estamos fazendo atendimento presencial ainda, mas estamos fazendo atendimento online. Então, tudo que a gente puder ajudar em termos de solicitação de material para pesquisa, estamos à disposição, assim como eu também. Obrigada. Elisama, obrigado. Apresentação ótima, porque isso agora vai... As pessoas que estão assistindo a live vão saber do que se trata, assim, vão saber a forma que tem, a cor que tem, as características que tem esses manuscritos da Clarice, que vocês veem que são muito variados, são interessantes, desde as formas, as cores, etc. Quem está interpretando para a gente Libras agora é a Cláudia. Ela está usando uma camiseta preta com colar. Ela usa óculos, ela tem a pele clara e cabelo levemente ondulado, curto, até o ombro. Eu queria mostrar aqui, porque a gente recebeu, todos os participantes daqui dessa mesa receberam
da editora Le Saint-Père, eu agradeço a ela, a edição, aquela que aparece no vídeo. Eu queria só mostrar para ver, depois que Elisama mostrou os manuscritos, como eles estão dispostos aqui no vídeo, no livro, quer dizer, na edição. É uma edição bem bonita, assim, um tamanho próximo de 1:4, sabe? Uma edição grande, formato grande. Dá para ver um pouquinho aquilo que Elisama mostrou para a gente agora, os arquivos. Ó. Aqui é a morte da Macabéa, essa personagem incrível do livro. Aqui também, por aqui, está o Ini, ó, os batons que Elisama mostrou. Ó. Aqui também, outro fragmento que Elisama mostrou. Por aqui está o início do livro. Eu não vou achar agora, que está com a letra da Olga Borelli. Enfim, para vocês verem, é esse aqui. E eu vou chamar agora a Ana Maria Machado para contar para a gente um encontro que ela já relatou no texto que se chama Diante da Solidão, de Clarice. Esse texto foi publicado na revista Serrote, na Serrote 3536. É um número conjunto, né? Um número em que juntou duas edições. É um texto, um encontro, enfim, muito emocionante, muito tenso, né? Com muita energia, assim, enfim, aí eu melhor que eu peça para Ana Maria Machado contar para a gente. Queria agradecer, Ana Maria, a sua participação. E só lembrar que você se autodescreva antes de falar. Muito obrigado. Tá bom. Obrigado, olá a todos, boa noite. É emocionante ver esse material que a Elisão mostrou. A gente fica de novo, no caso para mim, que eu tinha visto antes, mas é. Enfim, me apresento. Meu nome é Ana Maria Machado, sou escritora, mulher, cis, branca, cabelos grisalhos curtos, olhos castanhos, uso óculos. No fundo de onde eu estou falando estão as minhas estantes com livros e alguns objetos de artesanato brasileiro. E eu vou ler o texto que eu. Um texto sobre os manuscritos de Clarice, que foi publicado há mais ou menos um ano na revista Serrote. Ele disse aí a data exata, não chega a ter um ano, eu acho, mas na revista Serrote do Instituto Moreira Salles, e que eu chamei de Fragmentos de Mistério, e foi publicado com outro nome, esse que ele disse aí, que eu já esqueci. O texto começa com uma epígrafe que eu escolhi, tirada justamente de uma crônica da Clarice Lispector, que é o seguinte: ela diz, palavras da Clarice: quando não estou escrevendo, eu simplesmente não sei como se escreve. E se não soasse infantil e falsa a pergunta das mais sinceras, eu escolheria um amigo escritor e lhe perguntaria: como é que se escreve? E agora eu conto o nosso encontro. Eu sei que esse encontro meu com Clarice aconteceu em 12 de novembro de 1975. Porque houve uma data que serviu de marco, e eram os 60 anos de Roland Barthes. Daí ser possível fixar com exatidão a referência temporal dessa minha conversa com Clarice Lispector. É claro que eu já a conhecia desde antes, de alguma forma, ainda que superficialmente. Primeiro como leitora, desde quando eu estava na faculdade, no início da década de 60. Fascinada, eu li as crônicas e contos inquietantes que ela escrevia na sofisticadíssima revista Senhor, que então representava a vanguarda absoluta em qualidade de textos jornalísticos e literários e no primor e requinte de sua concepção gráfica, sob os cuidados de nomes como Bea Feitler, Carlos Schlier, Glauco Rodrigues. Depois eu me convertera em fiel leitora, tanto do que Clarice publicara em livros, quanto da coluna que mantivera por um bom tempo no Caderno B do Jornal do Brasil,
antes que eu começasse a trabalhar lá. Acho que dá para dizer que, mais que leitora, eu era fã da escritora. Além disso, eu já falara com Clarice pessoalmente, embora com certeza ela não tivesse registrado esses encontros nem se lembrasse de mim. Eu tinha sido apresentada a ela e trocado algumas palavras em alguns eventos. Lembro de um em especial em que até conversamos um pouquinho, ao pé de uma árvore, num ambiente quase bucólico e suburbano de uma vila de casas simples em Copacabana, numa noite de autógrafos de livros editados pela então editora do autor, que mais tarde se chamaria Editora Sabiá. Vinícius de Moraes, Rubem Braga, Fernando Sabino, Paulo Mendes Campos e o então estreante Agnaldo Silva eram os que estavam lançando os livros nessa noite. E Agnaldo, a essa altura, era um adolescente promissor, acho que ele não tinha 20 anos. Mas a verdade é que até esse dia de novembro de 75, Clarice Lispector e eu nunca tínhamos conversado para valer. Daí meu espanto com o recado que eu recebi. Encontrei à minha espera, sobre a minha mesa, na redação da Rádio Jornal Brasil, quando eu cheguei de manhã para mais um dia de trabalho. Para ser exata, eram 3 ou 4 recados, com pequenas variantes, nas caligrafias dos diferentes colegas de turno, do turno da madrugada que atenderam aos sucessivos chamados. Variantes em torno disso. Urgente, ligar para Clarice Lispector assim que chegar. E um número de telefone. Um pouco emocionada com a perspectiva de falar com ela, eu disquei o número ainda em pé, antes mesmo de me instalar à mesa. A voz rascante atendeu ao primeiro toque, como quem estivesse a postos, ansiosa, na expectativa daquele som. Explicou que precisava falar comigo imediatamente sobre alguma coisa que eu tinha escrito e saíra no Jornal do Brasil, mas tinha de ser em pessoa, nada de telefone. Então me pedia que eu fosse imediatamente encontrá-la em sua casa, estava à minha espera. Expliquei que eu acabara de chegar ao jornal, tinha todo um dia de trabalho pela frente, não podia sair assim de imediato, mas poderia passar lá por volta das 7 da noite quando saísse da redação. Não posso esperar até de noite, é muito urgente. Você não entendeu, não pode dar um jeito de vir agora? Foi quase constrangedor. Ela achou que era pouco caso de minha parte, ou que eu não estava dando importância à sua necessidade premente. Eu expliquei que eu tinha um horário a cumprir, não podia dispor do meu tempo como quisesse. Não havia jeito de ela aceitar minha recusa. Finalmente, pareceu se render ao irremediável e desligamos. Logo em seguida, ela ligou de novo. Insistia, compulsiva. Não dá para esperar, preciso que você venha logo. Pausa. Depois emendou. Mas eu tive uma ideia e deu a sugestão. Não pode pedir alguém para te substituir? Não, não dava. No decorrer do dia, ela ligou mais 2 vezes, insistindo. Como uma criança que em viagem de automóvel fica toda hora perguntando se falta muito para chegar ao destino. Evidentemente, estava aflita. Fui ficando preocupada. E, afinal, tratava-se de Clarice Lispector, a grande escritora, em uma situação de emergência. Mas não era fácil sair. Eu era editora de jornalismo da rádio, então com a delicada responsabilidade diária de enfrentamento da censura, além da supervisão do trabalho de toda a equipe de repórteres, redatores, sucursais e correspondentes. Adiantei como pude o que eu tinha de fazer e resolvi falar com o superintendente da rádio. Dei a desculpa de um imprevisto pessoal, expliquei que já tinha providenciado para o chefe de redação me substituir no fechamento do longo noticiário das 18h30 e pedi para sair mais cedo. Dessa forma, consegui sair da Avenida Brasil por volta das 5 da tarde. Cerca de 1 hora depois, chegava ao Leme. Com a luminosidade do verão, ainda estava claro. Em frente ao endereço que ela me passara, estacionei, fechei o carro, olhei para cima e vi que uma mulher estava à janela do andar correspondente ao endereço que ela me dera. Acho que 7º. De qualquer modo, bem alto. De longe, eu não podia distinguir os traços, mas podia apostar que era Clarice. Entrei no prédio, dirigi-me ao elevador. Ao atingir o andar, não precisei abrir a porta.
No hall, Clarice Lispector já a abria e a segurava para mim, dizendo algo assim em tom de quem reclama. Como você demorou, já estava achando que nem vinha. Era toda expectativa. Deixar a porta do apartamento escancarada para o hall. Entramos, ela me fez sinal para sentar em uma poltrona de frente para a janela, sentou-se no sofá, sobre as pernas cruzadas, e ordenou. Fale. De quê? Perguntei um tanto assustada. De tudo, quero saber tudo. Continuei muda, perplexa, olhando para ela. Eu não fazia ideia do que ela pretendia de mim. Vendo que eu não entendia, me passou o caderno B do jornal daquela manhã, dobrado, exibindo a página do meu texto. Vi que havia alguns parágrafos sublinhados, pontos de exclamação em alguns trechos e breves comentários escritos nas margens, numa caligrafia esparramada e espaçosa. Mesmo sem saber o que ela queria, eu acabava de vislumbrar um possível assunto, Roland Barthes. Era o tema do que eu havia escrito e tinha sido publicado em página inteira naquela manhã, marcando os 60 anos de nascimento do crítico francês, com quem eu estudara alguns anos antes e sob cuja orientação eu preparara minha tese sobre Guimarães Rosa. A essa altura ainda inédita, pois a primeira edição só viria a sair no ano seguinte. Comecei, então, a falar de Roland Barthes, de como ele era, como funcionara no papel de meu orientador, como desenvolvia suas aulas. Falei também um pouco sobre Guimarães Rosa, sobre minha hipótese de trabalho sobre a escrita dele. Não cheguei a me estender muito, pois logo pude perceber que nada disso a interessava, em nada. Por outro lado, notei uma brecha. Ela quis saber mais sobre meu trabalho com Barthes. De vez em quando, me interrompia com alguma pergunta. Assim, eu fui compreendendo que o que realmente a atraía era a ideia de que um livro pudesse ser todo feito de fragmentos, como algo que eu mencionara de passagem em meu artigo, a propósito do então recentíssimo lançamento de Roland Barthes par Roland Barthes, na série Écrivain de Toujours, da Seuil. Interessou-se também por outro ponto a que eu me referi, a questão que Barthes formulou e buscou desenvolver sobre por onde começar. A partir desses dois temas, após uns 15 minutos em que ela falara muito pouco, a conversa engrenou com mais fluidez. Clarice começou a se manifestar cada vez mais. Não me pareceu animada nem entusiasmada com o assunto, mas aflita, perturbada, quase angustiada e compulsiva. Acabou por me dizer, quase em tom de confidência, que estava há um ano e meio escrevendo um livro e agora achava que estava pronto. Ou quase. Mas tinha um problema. Não sabia como ordená-lo. Eu não entendi bem, mas logo ela passou a esmiuçar melhor. Para começo de conversa, ela não sabia por onde começar o novo livro. E também não fazia ideia de como arrumá-lo depois que começasse. Mas estava convencida de que não faltava escrever mais nada, já tinha tudo pronto. Só que em fragmentos. Era esse o problema. Precisava montar o quebra-cabeças. Explicou que sabia que tinha uma protagonista e muitas reflexões sobre ela. Tinha também alguns diálogos entre essa protagonista e outros personagens. E tinha as situações vividas. Tinha todas as partes, estava segura disso. Mas não tinha o todo. E isso a deixava numa situação de desespero total. De manhã, quando lera meu artigo, imaginou que eu poderia socorrê-la, porque teve a sensação de que eu compreendia seus problemas. Falava deles de uma forma com a qual se sentia plenamente identificada, próxima, confiante. E ela não estava mais aguentando continuar naquela situação. Queria, então, me pedir que a ajudasse a ordenar a obra. Insistiu muito em dizer que não fazia ideia de como começaria. E ficou muito surpresa quando eu argumentei de volta garantido que começar nunca foi problema para ela. Para dar um exemplo de sua segurança nessa área,
mencionei que, afinal, ela até mesmo já começara um romance por uma vírgula e outro por dois pontos, né? Negou com veemência, dizendo que isso não acontecera. Eu estava inventando, ela não faria uma coisa dessas jamais. Insisti. Ela continuou a negar. Era uma discussão ridícula, eu garantindo que ela escrevera algo de que não se lembrava e que se recusava a reconhecer. Tive que lhe provar, pedindo que pegasse na estante um exemplar de Uma Aprendizagem ou O Livro dos Prazeres. Abri na página inicial e mostrei. Dois pontos, abre aspas, vírgula. Estando tão ocupada, viera das compras de casa que a empregada fizera às pressas. Fecha aspas, etc. Ficou em silêncio, com ar de espanto, parecendo realmente perplexa com a revelação. Viu que era verdade. Ela já começara um romance por uma vírgula. Apenas admitiu que esquecera. Depois se levantou, de novo, foi até a estante e guardou o livro. Mas pegou uma caixa em uma das prateleiras. Trouxe-a de volta ao sofá, abriu-a e começou a me mostrar papeizinhos diversos, com fragmentos escritos e algumas páginas inteiras. Uma grande mistura. Havia de tudo. Trechos datilografados e manuscritos. Dos mais variados formatos e feitios. De papel de embrulhar pão a verso de nota fiscal, envelope usado, como vocês acabaram de ver, tudo. Alguns eram diálogos. Outros, coordenadas para uma cena. Outros ainda, informações soltas, quase de almanaque, sobre animais, plantas, vultos históricos, estatísticas. Sem disfarçar um certo constrangimento, me disse que nunca lhe acontecera isso. Era a primeira vez que estava pedindo socorro a alguém para escrever um livro. Narrou um sonho comprido que tivera, em que o narrador de um dos fragmentos mais longos lhe aparecia e conversava com ela. Contou sua lembrança desse sonho e desse diálogo, pedindo-me que lhe explicasse seu significado. Quando, meio assustada, eu lhe disse que eu não era psicanalista e seria charlatanice me meter a dizer qualquer coisa a respeito, ficou quase agressiva. Dizendo que se eu tinha uma tese em semiologia, devia ser especialista em significados. Mas meu comportamento era egoísta porque eu não estava querendo colaborar. Fiquei firme em minhas negativas no que se referia a interpretações do sonho ou à disposição para ajudar no texto. Mas continuamos conversando sobre o que sonhara e as coisas que o narrador lhe dissera então. Era um contexto belo e rico, intenso, cheio de vertentes que ela abria para si mesma e não via, pelo menos ao que me parecia. Sua total ignorância confessa sobre os caminhos do inconsciente era comovedora e me deu a medida da grandeza da sua intuição, da força da sua percepção, capazes de criar uma obra de tamanha verdade psicológica. Em algum ponto, tornei a lhe dizer que todas as soluções para seu livro teriam que vir dela mesma. Fiquei firme, por mais que ela insistisse. Eu não poderia jamais tocar naqueles fragmentos de sua obra para ajudar a ordenar. O livro era só seu, de mais ninguém. No momento em que compreendeu que minha decisão era inabalável, me olhou em silêncio, foi ficando com os olhos úmidos e começou a chorar. Sem dizer nada. Testemunhar aquela cena foi um momento muito aflitivo para mim. Depois de algum tempo, Clarice falou como se concluísse. Então estou mais sozinha do que eu pensava. Faz mais de um ano que eu esperava que alguém pudesse me ajudar. Tinha certeza que um dia ia encontrar. Hoje de manhã te encontrei no que você escreveu no jornal. Achei que estava tudo resolvido. Eu sei que você pode me ajudar se quiser, mas você não quer. Prefere dizer não. Estou mais sozinha do que nunca. Agora vou ter de fazer por mim mesma.
Tentei sugerir uma fórmula intermediária, me oferecendo para vir outras vezes à sua casa conversar com ela. Podíamos falar de coisas variadas, inclusive do livro. Talvez trocar ideias a ajudasse e ela então pudesse prosseguir. Mas reiterei que o livro era seu e só ela poderia tocar nele. Essa proposta não a satisfazia. Não conseguia perceber se minha sugestão a irritava ou a angustiava. Ela fazia longos silêncios e eu não sabia como interromper a situação aflitiva que se criara. A essa altura já anoitecera e ficamos algum tempo caladas, as duas na quase escuridão, antes que ela se desse conta e acendesse uma luz. Finalmente, eu consegui dizer que precisava ir embora. Ao me levar até a porta, enquanto esperávamos o elevador, Clarice rompeu o silêncio. Você não pode mesmo me dar nada, a não ser a certeza de minha solidão? Nem sei direito com que palavras, tentei assegurar mais uma vez que podia dar amizade, mas não ajuda com o livro. A decepção que tivera comigo era evidente e aflitiva, como se eu estivesse abandonando de propósito. Ao chegar em casa, com a sensação de estar saindo de um pesadelo ou de um estranho sonho, fiz logo algumas anotações do encontro, numa espécie de ajuda à memória. Usei minha experiência de repórter para tentar registrar da maneira mais fiel possível as frases que eu acabara de ouvir. Já começava a duvidar do turbilhão emocional em cuja órbita eu girara naquelas poucas horas. Dois dias depois, Clarice me telefonou de novo. Calma, quase carinhosa. Queria me agradecer. Disse que respeitava muito minha atitude e via que eu tinha razão. E que eu tinha sido corajosa em dizer não. Poucas pessoas teriam essa dignidade, garantiu. Guardei uma frase, literal. Você me ajudou a enfrentar a verdade. Nunca mais nos encontramos. Menos de 2 anos depois, poucos dias após sua morte, me chegou um dos primeiros exemplares do livro recém-publicado, no qual ela tinha feito uma dedicatória com letra trêmula pouco tempo antes. Né? Lindo título, A Hora da Estrela, uma obra-prima. Li e reli. De vez em quando, tive a sensação de encontrar algumas das passagens que eu tinha visto nos papéis soltos ou ouvido na leitura de sua voz. Aos poucos, claramente, fui me deparando com alguns dos fragmentos. Só que não eram mais fragmentos. Era uma obra fluente, perfeitamente estruturada, contudo harmoniosamente disposto, acabado, reinventado. Até as informações soltas, do tipo almanaque, aquelas sobre plantas, bichos, tudo, se haviam convertido em indícios indispensáveis sobre a protagonista, na reiteração de sua solidão só quebrada por essas frases avulsas da rádio-relógio, fundamentais para Macabéia encher o tempo do seu isolamento e ter assuntos variados para conversar com o namorado. Tudo perfeitamente contextualizado. Bem amarrado, perfeito, admirável, dava vontade de aplaudir de pé. E nem ao menos eu podia conversar com ela agora sobre isso, confirmar como valer a pena ter confiança em sua força criativa. Chegando-me dessa maneira, com a marca de sua caligrafia, logo depois de sua morte, o texto era um testemunho da reinvenção e do emocionante poder artístico de Clarice. Como afirma o narrador do livro, em um talvez possível fragmento que me assombra ao mesclar morte e escrita, e que nem lembro mais se vi ou não na mão da autora, pulando de dentro da caixa na penumbra daquele fim de tarde, ou se apenas passou a constituir parte de uma obra-prima. E com essa citação eu encerro minhas palavras. Abre aspas, um trecho do livro. Escrevo por não ter nada a fazer no mundo. Sobrei, e não há lugar para mim na terra dos homens. Escrevo porque sou um desesperado e estou cansado,
Não suporto mais a rotina de me ser. E se não fosse a sempre novidade que é escrever, eu me morreria simbolicamente todos os dias. Mas preparado estou para sair discretamente pela saída da porta dos fundos. É isso. Obrigado, Ana Maria Machado. Esse texto, esse relato emocionante, fragmentos de mistério. Eu quero só dizer que algumas pessoas perguntaram como comprar a edição da Lê Samper. É só ir no site da editora, na internet, e tá à venda lá, tá bom? Eu vou já chamar Paloma Vidal, escritora, professora da USP, tradutora. Ela escreveu um texto chamado E Agora? Uma crônica do encontro com os manuscritos de A Hora da Estrela. Eu sinto que, de certa forma, no texto da Paloma, é como se aquilo que poderia ter sido feito por Ana Maria com Clarice, se ela tivesse aceitado a proposta de Clarice, foi feita a posteriori, quando Paloma se debruçou sobre os manuscritos e destrinchou muita coisa. Inclusive, tem um trechinho que ela diz que aquilo mudou a maneira dela ler a própria ordenação que a Clarice havia feito, né? Finalmente, ela havia criado uma ordem. E a leitura dos manuscritos pela Paloma fez com que a Paloma pudesse ler o próprio livro A Ordem da Clarice de uma outra maneira. Então, acho interessante esse espelho que se faz ao relato da Ana Maria. E queria só lembrar de você se autodescrever, Paloma, antes de falar. Obrigado pela sua presença também. Obrigada, Bruno. Boa noite a todas e todos. Eu sou uma mulher de pele branca, uso óculos, tenho uma franja, estou com uma camisa branca, com pássaros. E atrás tem um quadro. Acho que é isso. Bom, eu vou contar para vocês um pouco sobre esse texto ao qual o Bruno se referiu. Um texto que é o prefácio, como ele disse, dessa edição, da Hora da Estrela. Uma edição comemorativa que foi feita quando o livro completou 40 anos, em 2017, o livro é de 1977, como vocês sabem. Então, eu fui convidada, recebi uma encomenda, queria começar falando sobre isso. Foi um texto encomendado pelo filho da Clarice, que já foi mencionado pela Elisama, o Paulo Gurgel Valente, e a editora da Rocco, a Vivian Weider. Uma encomenda, então, que tinha o seguinte pedido, né, que foi feito pelo Paulo, que eu escrevesse, nas palavras dele, uma crônica do encontro com os manuscritos. Então, esse eu acho que, inclusive, acabou sendo o subtítulo, né? O Bruno mencionou, o subtítulo do texto que eu escrevi. Nessa edição, que é uma edição que tem alguns manuscritos, não todos como nessa edição que está sendo lançada agora esse ano. E que tem também alguns textos críticos sobre o livro da Clarice. Então, eu recebi essa encomenda e eu fiquei com essa palavra na cabeça, encontro. Né? Então, eu queria, por um lado, fazer uma crônica, relatar
o encontro com os manuscritos, encontro que eu tinha recebido os manuscritos digitalizados, mas eu queria ainda assim ter esse encontro físico, né, com os manuscritos, e eu queria contar como é que seria esse encontro, porque eu não sabia como ia ser, mas eu tinha me proposto a contar como seria. E eu também queria, pensando nesse encontro, produzir um encontro entre meus leitores, minhas leitoras, né, as pessoas que leriam essa crônica, com os manuscritos, talvez pessoas que não tivessem a oportunidade de estar fisicamente com esses manuscritos. Então, eu também queria produzir esse encontro. Mas era tudo muito incerto. E eu estava disposta a escrever a partir dessa incerteza, a partir do que aconteceria ali na hora, né? Então, o relato vai um pouco por aí, né? Eu vou contando como foi, vou falando um pouco também da minha experiência com manuscritos, que, na verdade, era muito pequena, até coincidentemente, nesse texto que a Ana Maria acabou de ler, ela fala do Roland Barthes, eu falo do Roland Barthes também no meu texto, porque o encontro anterior que eu tinha tido com manuscritos tinha sido com os manuscritos do Diário de Luto, do Barthes. Então, eu falo um pouco disso, e falo desse encontro no sentido de um encontro com manuscritos de um modo geral, né, como Elisama também falou um pouco hoje, ela falou dessa dimensão sensorial, né? E aí algumas leituras foram importantes para mim, como O Sabor do Arquivo, da Arlette Farge, até tem a ver também com essa ideia de algo sensorial. E, ao mesmo tempo, eu tento falar do encontro com esses manuscritos especificamente, né? E pensando no que eu falei antes do encontro com... de produzir um encontro com pessoas que não poderiam estar fisicamente com os manuscritos, eu então descrevo, né, faço um trabalho, me propus a fazer um trabalho de descrever esse material, e ao mesmo tempo em que eu vou falando das minhas sensações diante desse material. E aí, realmente, vai acontecer o que o Bruno acabou de mencionar, que eu vou tentando explicar como aquele encontro produz uma nova leitura de um livro que foi fundamental na minha vida, no meu trabalho, que eu já tinha lido muitas vezes, e que se modificou a partir desse encontro. Então, eu também vou construindo um relato de como que essa leitura se modificou. Vou tentando, de algum modo, sobrepor a organização do arquivo, né? Todo arquivo tem uma organização feita pelos arquivistas, e eu vou tentando sobrepor a essa ordem as minhas próprias maneiras de organizar aquele material na direção de uma releitura do livro, porque eu também achava que, como esse texto estava numa edição crítica do livro, como eu falei, né, tem outros textos que falam do romance propriamente, eu achava que, de algum modo, o meu também devia ser um texto que produzisse uma leitura do livro com essa particularidade de falar dos manuscritos. E aí algumas questões que surgiram, que eu gostaria de contar para vocês, eu acho que a gente poderia talvez conversar mais sobre isso depois, também não quero me estender muito. Algumas questões foram sobre a estrutura, por exemplo, da narrativa. Para mim ficou muito mais clara essa estrutura, isso até que a Ana Maria mencionou, né?
uma dinâmica que acontece entre o contínuo de uma história que é contada, a história da Macabeia, e o descontínuo desses fragmentos que são de ordens muito diferentes, que estão em papeizinhos, né, como a Elisama mostrou muito bem. Então, isso para mim ressaltou, né, essa continuidade que a gente vê nos manuscritos, na história que é contada da Macabeia, que nos manuscritos aparece, né, como um bloco de texto, como isso se combina no livro com reflexões muito fragmentárias, em geral, sobre o próprio fazer literário. Então, essa estrutura, eu acho que, depois de ver os manuscritos, realmente a gente entende muito do que resultou o livro que a gente lê, né, como um todo, e também do processo de escrita, né, que é um processo único, um processo que, como a gente vê também no texto da Ana Maria, a Clarice teve que inventar para esse livro. Ela teve que criar um jeito de juntar essa história com todos esses outros fragmentos. E, então, isso ficou para mim muito evidente, de algo muito singular desse livro da Clarice. E depois um outro aspecto que também eu gostaria de ressaltar e que acabou sendo central no texto também é a morte, né? A presença de uma inquietação sobre a morte e o lugar que tem a narrativa da morte da Macabeia nos manuscritos, né? Inclusive, em vários momentos, isso aparece na letra da Olga Borelli, morte de Maca, né? Entre parênteses. Então, tem vários fragmentos que são sobre essa morte, que ela vai ensaiando. E depois tem um bloco também de texto que tem, se eu não me engano, estou olhando aqui, né? Tem, entre parênteses, também morte. Né? Então, isso também ficou muito evidente para mim, como ela trabalhou muito essa cena final, como isso era importante tentar dar conta dessa cena, da cena mesmo, a cena que é tão solitária, né, para cada um de nós, será, né? Que eu acho que estava no horizonte dela, essa inquietação, o que acontece naquele momento. E realmente é uma cena incrível do livro. Então, isso também, para mim, ficou muito ressaltado. E, para fechar, e depois a gente conversar mais, acho que vai dar tempo, eu queria contar algo que aconteceu nesse encontro. Muitas coisas aconteceram, então, né, eu tentei aqui contar para vocês como o texto foi sendo construído. Mas eu tinha assim, uma expectativa de alguma emoção, né, alguma coisa que... E é difícil, às vezes, chegar nessa emoção. É muito carregada essa chegada nos manuscritos. É a Clarice, é a encomenda, é tudo muito controlado, né? Você está numa sala com uma outra pessoa e tem coisas que você pode fazer, tem coisas que você não pode fazer. E aí alguma coisa aconteceu, que seria, para falar do Barth, né, de novo, seria o meu ponto, né? O Barth tem essa ideia na Câmara Clara disso que, olhando uma foto, te atravessa, e é algo muito subjetivo. E aí eu queria contar para vocês esse meu ponto, porque, como eu disse, eu tinha visto, né, os manuscritos antes, agora eles estão publicados, mas tem uma coisa que eu não teria descoberto se eu não tivesse encontrado com os manuscritos, porque
Tem um fragmento, que tem a ver também com, com o que a Elisama estava falando, né, dessa, desse caráter tão específico dessa materialidade, né, que se dá de maneiras tão diferentes. É, tem um fragmento que diz assim: juro que este livro é feito sem palavras, é uma fotografia muda. É um desses bilhetinhos, né, dessas anotações. E nesse caso, essa anotação ela está feita no verso de um papel de banco, né, que eu acho que era algo a ver com cheque, né, que a gente nem usa mais. E de um lado, então, tem essa anotação que eu acabei de ler para vocês. E do outro lado, a gente vê os dados da agência onde a Clarice tinha conta bancária, né? E lá está escrito, lido. A Clarice morava no Leme, né? Mas essa palavra é o meu ponto, porque o livro é de 1977, como eu falei para vocês, e eu vim com a minha família exilada da Argentina em 1977 para o Brasil. E a gente veio morar na Praça do Lido. Então, de repente, quando eu virei no verso daquele fragmento, que é um fragmento tão lindo, fala dessa fotografia muda, até me emociono de novo quando eu penso nisso. Quando eu virei, eu pensei, caramba, eu era uma criança de 2 anos e eu morava a poucos quarteirões da Clarice. E, ainda por cima, ela, para ir na agência e pegar talão de cheque, ou quer que fosse, ela tinha que ir na Praça do Lido, que era onde eu morava. Então, de repente, a gente se encontrou e eu acho que o encontro com os manuscritos pode produzir isso, né? Esses encontros que são mágicos. Eu acho que era isso que eu queria falar para vocês. E a gente agora, eu acho que a gente vai continuar a conversa. Paloma, obrigado. Vamos conversar, sim, inclusive quem quiser, vamos conversar todos, todas, né? E vamos, quem quiser fazer pergunta, faz pergunta aí no chat do YouTube que a gente vai tentando, eu vou tentando encaminhá-las, tá bom? Quero só fazer uma observação que, antes de fazer um comentário, na verdade, é que a gente falamos dessa característica da Clarice, né, que tem muitas, tudo muito fragmentário, em papeizinhos e tal, e a Clarice, ela tinha um hábito em muitos de seus livros, alguns não, mas muitos, ela reunia todos esses fragmentos e se trancava num hotel ou num lugar em que ela pudesse ficar bem sozinha para poder dar conta de organizar tudo aquilo que eram somente apontamentos, né, e criar uma narrativa, uma coerência, um enredo, né? E eu achei muito interessante aquilo que eu falei um pouco, que eu comentei um pouquinho antes, que Ana Maria estava ali no momento em que só existia a caixinha cheia de fragmentos e a Clarice pedia ajuda para botar uma ordem. Ela finalmente conseguiu botar uma ordem, né? E depois dessa ordem, Paloma foi lá reabrir a caixinha, que já não era a mesma caixinha, era uma caixinha própria para guardar arquivos, né? Mas abriu de novo a caixinha, já conhecendo a ordem da autora e aquilo, e todo aquele material disperso relativizou aquela ordem, né? Quer dizer, parece que aquela fixação, a obsessão da Clarice em dar uma ordem para você, para Paloma, quando foi visitar o arquivo, aquilo abriu, né? Abriu um pouco a narrativa. E também, assim, fiquei reparando uma coisa que veio a partir de um comentário de uma pessoa que está nos assistindo, que ela comenta assim: ah, Ana Maria, cara a cara com a Clarice, não ficou nervosa? Uma coisa assim, eu ia ficar muito nervosa e tal.
E eu fico percebendo assim, e Paloma foi ver os arquivos, Elisama trabalha com os arquivos, as pessoas que querem ver os manuscritos, elas se sentem muito emocionadas porque estão diante dos manuscritos de Clarice Lispector, enfim, que o tempo passou, elas também, o vulto dela, o nome dela ganhou vulto, né? Mas Ana Maria já era muito fã de Clarice, né? Então, eu vou um pouco complementar essa observação da pessoa que está nos assistindo. E como você conseguiu, Ana Maria, manter a dignidade, né, que é a palavra que a Clarice usa, para dar tantas recusas àquela escritora que de quem você era muito fã, né? Assim, foi difícil para você manter essa dignidade? Eu acho que eu fiquei apavorada. Eu fiquei com muito medo, porque era uma responsabilidade enorme e um clima de angústia tão grande, tão grande. Quando ela começou a chorar, eu fiquei inteiramente perdida, eu não sabia o que fazer, mas eu tinha certeza de que eu não podia ceder àquilo. Sabe? Era a única certeza que eu tive no meio daquilo tudo. E eu saí dali, depois eu chorei no carro, e quando eu cheguei em casa, eu escrevi tudo que eu conseguia lembrar, as frases, as coisas, tudo ali, enquanto estava. Mas eu estava apavorada, eu fiquei com muito medo dela, porque, sinceramente, eu me senti raspando a loucura. Tá? Uma coisa que era incontrolada ali. E ela, evidentemente, estava sofrendo. Ela tinha posto uma esperança em que eu ia... Enfim, foi uma coisa... eu tive medo, senti que estávamos compartilhando uma angústia, uma aflição. E por isso, daí a 2 dias, quando ela ligou e agradeceu, foi de uma catarse, uma coisa tão boa, tão boa. Porque aí, agora, para a Paloma... para o Barth, para tudo isso, aí estava lido. Estava lido e relido. Esse material todo. Eu acho que nesses 2 dias, intervalo, ela pegou aquilo e viu o que dava. Entendeu? Ela desistiu de passar. Mas eu tenho a impressão de que ela deve ter lido e relido. Então, aí era lido, ou essa polissemia que a palavra pode ter, não era mais um bairro, era um material lido, era um livro. Vai passar. Eu acho que ela mergulhou nesses papeizinhos, nesses fragmentos, entre os dois, o encontro e o telefonema. E ela estava aliviada, leve depois, ainda bem. Tem uma pergunta aqui da Thay Bettini, pergunta muito boa, que é assim, para quem quiser responder, inclusive vocês três, caso queira. Vocês acreditam que os manuscritos sejam uma extensão da obra ou acreditam que são apenas fomento para nós, leitoras e leitores, tentarmos elucubrar a respeito do universo da obra? Eu acho que a Paloma devia responder. Que ela que mergulhou nisso. Eu fiquei muito com a sensação de que realmente são duas coisas diferentes, né? São duas experiências de leitura diferentes. Então, você tem o livro, inclusive, a Clarice, a gente tem esses manuscritos, mas é um livro que ela finalizou, né? Tem esse relato da Ana Maria, né? Que ela, então, tomou a decisão, voltou, ela finalizou, depois ela revisou. Então, é diferente de outros livros, né? Póstumos, né? Então, é um livro que a gente tem o livro, a versão que ela queria, né? Tal como ela montou, eu acho que é isso, teve um trabalho de montagem, e então, essa é uma leitura, né, que a gente faz. Depois, quando a gente chega nos manuscritos, eu acho que aí é muito interessante, bom, por um lado, isso que essa experiência de estar com manuscritos, e aí eu acho que tem uma série de reflexões super interessantes que dá para fazer, né? Como a Elisama faz também, do que é isso, do que são esses materiais. E depois a gente fica sabendo muito do processo, né? A gente entende, eu acho que
nesse sentido, eu achei muito bacana, porque o texto da Ana Maria complementa ao encontro aos manuscritos, porque ela conta também desse processo, né? E quando a gente encontra com os manuscritos, a gente, de alguma maneira, a gente tenta reconstruir isso, porque a gente não tem o processo, né? A gente tem esses restos do processo, né? Então, a gente tenta reconstruir. Eu acho que aí é um outro trabalho de reconstruir a preparação, o processo, né? Agora, eu tentei também fazer com que os manuscritos me falassem algo sobre essa obra pronta, né? Então, eu tentei fazer esse trabalho de dizer, bom, depois de ter visto os manuscritos, eu volto a ler o livro, o que eu vejo... e aí eu acho que teve essa questão que eu já falei, né, da estrutura, que eu me dei conta como tem uma estrutura que a história da Macabeia, que é contada de uma maneira bastante linear, mas ela vai inserindo esses enxertos de reflexões e dúvidas e questionamentos sobre a própria obra e sobre... E aí a voz do autor, né, que é fundamental, né? Então eu diria que é isso, são duas experiências de leitura que eu acho que é importante diferenciar, né? Ao mesmo tempo, também fico pensando que, claro, eu acho que isso que você falou é perfeito, existe uma versão da autora. E é claro que também quando você diz que após ler a versão da autora, se encontra com os manuscritos e aquilo te dá nova leitura, é uma nova leitura a partir de uma versão que também foi ordenada pela autora, o que é importantíssimo. Ela é um pouco que amplia, né, somente. Mas eu fico muito pensando em como esse método, né, como esse processo criativo da Clarice, ele cria uma narrativa muito pouco convencional. Eu estava ouvindo alguém falar assim, que Clarice... Claro, Clarice é muito contista, né? Assim, mas que existem críticos que não consideram ela uma romancista. Mas uma romancista, estou dizendo num sentido mais convencional. E os romances dela são muito pouco convencionais, a narrativa. Existem elipses, existem estranhezas, assim, coisas que não... Eu acho que isso é fruto desse processo criativo dela... muito particular, enfim, do jeito que ela fazia, anotando em pedacinhos, depois reunindo tudo, com muita concentração, tentando dar ordem, fazendo anotações, assim, de sugestões. Ela, eu acho que, a maior parte das vezes, fez isso, pelo que eu me lembro. Eu sei que Maçã no Escuro, ela reescreveu muitas e muitas vezes, mas foi num período em que ela estava batalhando editar esse livro e batalhando também editar o livro de contos dela, o primeiro, Laços de Família. Mas ela reescreveu muito Maçã no Escuro, mas é algo que ela não fazia, ou que ela gostava de dizer que não fazia, mas que ela gostava de seguir a intuição e perceber ali o que a intuição dela tinha escrito, né, esse desdobramento mais imediato do corpo no papel, isso era verdade, né? Então, acho que acaba os manuscritos conformando uma obra muito singular, assim, uma maneira de narrar muito singular de fazer romances. Vocês não acham? Eu acho que os manuscritos exibem, você falou bem, é isso, exibem esse material assim, muito heterogêneo, né? Em que você tem uma narrativa, uma personagem que é luminosa, né, que tem uma história, que é a grande questão do livro, você poder narrar a história dessa mulher, será que eu posso narrar a história dessa mulher, né, e aí esse posso em vários sentidos, e a ideia que ela tem, então, de inserir o questionamento sobre o próprio livro dentro do livro, né, e que esses questionamentos, eles são fragmentários, eles vêm de várias maneiras, né? Eu acho que, com certeza, é um livro que tem uma forma muito peculiar, e essa peculiaridade da forma realmente fica muito mais acentuada quando você vê os manuscritos. Eu acho como, né, uma obra-prima, né? Esse livro realmente
toda vez que a gente volta, tem coisas novas, porque tem esse caráter também aforismático, né, de frases. Bom, a Clarice tem muito isso, mas no caso desse livro, frases sobre literatura, sobre vida, é impressionante, né? Isso também tem a ver com esse caráter fragmentário que está nos bilhetes, né, dessas frases que ela ia criando e que depois ela vai colocando ali, né, fazendo esses enxertos. Fala, Ana Maria, pode falar. Não, eu queria referir uma experiência que eu estava lembrando agora, diante dessa pergunta e dessa conversa toda, uma experiência reversa que eu tive com a leitura desse livro. Eu dei um curso como professora visitante, enfim, eu dei um semestre na Universidade de Berkeley, na Califórnia, e dei um curso de literatura brasileira, e um dos livros que eu escolhi para ler com os alunos lerem, foi A Hora da Estrela, exatamente. E, além deles estarem tendo aula, vendo, eles tinham que ler o livro e tinham a possibilidade de vir conversar comigo nesse sistema americano que tem. O professor está na sala, o aluno vem e conversa individualmente sobre o que está fazendo ali, são as entrevistas. E veio uma aluna, eles liam bem português, tinham um bom domínio da língua, então a questão não era essa. Mas veio uma aluna perguntar se ela podia ler qualquer outro livro, que ela lia dois em vez desse, que ela não suportava esse livro e que ela não queria ler esse livro. Ela começou e ela diz, não, toda hora ela sai para um lado, sai para o outro, dispersa, vem contando a história, não tem nada, eu não aguento, é uma chatice, eu não sei o quê, eu prometo, eu leio dois e me dispensa de ler esse. Eu digo, você se dispõe a ler dois livros? Ela disse, me disponho. Eu digo, então você vai ler os dois nesse mesmo. Você primeiro pega esse livro e toda vez que você tiver vontade de saltar um pedaço, porque ele não está te dizendo nada, você marca do lado com o lápis ou marca no amarelo com o marcador, salta, vai embora e vai lendo enquanto você quer. Faz o trabalho que você tem a fazer sobre esse livro. Depois você volta e lê só os pedaços que você saltou e vem discutir comigo. Não precisa fazer trabalho escrito. Vem conversar comigo sobre os pedaços que você saltou e sobre a experiência de ler esses dois livros num só. Foi maravilhoso, porque quando passou um tempo, um dia ela chegou lá, abriu e disse, pela primeira vez na minha vida eu sei o que é literatura e descobri que eu gosto muito. Muito bom. Porque era exatamente isso, ela queria o enredo, né? Ela queria andar com o enredo, mas descobriu que o enredo não tinha metade da graça do que tinha o que ela tinha assaltado. E então, a partir daí, ela fez um trabalho muito interessante, muito rico, muito bom, porque aí ela quis fazer escrito comparando os dois. Mas uma experiência do que é isso, como o fragmentário da estrutura se presta, inclusive, a isso. Eu lembrei de Água Viva, né, que é muito, ele é muito conhecido por isso, né? Ela retirou, parece que ficou o ápice. E aí me lembrei do título do livro publicado, já com Clarice já falecida, que é Um Sopro de Vida. E ele tem um entre parênteses, chama Pulsações. Parece, então, que essas pulsações, elas escanteiam um pouco o enredo, né? Não à toa, às vezes, né? Ou fazem com que esse enredo da Clarice seja tão, tão idiossincrático, né, essa narrativa. Mas, e por isso também que Clarice, às vezes, é tida como poeta, né? Pode ser assim, a poeta, ela tem as frases, né, de poeta, assim, embora não seja. E aí, eu queria muito fazer uma pergunta para Elisama. Não vamos sair da Hora da Estrela, porque já estamos nos manuscritos, né? Mas Elisama ajudou o Carlos Mendes de Souza, recentemente, a fazer uma nova versão de Um Sopro de Vida. Um Sopro de Vida foi o livro publicado postumamente pela Olga Borelli, que era secretária de Clarice. Já tinha muita coisa adiantada, anotações e tal, mas Clarice não deu a sua ordem final. Quem deu a ordem final foi Olga Borelli.
E o Carlos Mendes Souza, crítico português, Clarice, ele estava organizando uma nova edição. Eu queria que Elisama falasse, porque temos mais 5 minutinhos, mas eu acho que vai ser interessante, porque eu acho que chegou-se a um impasse com relação à organização desse livro, e eu acho que vai complementar bem, assim, finalizar bem a nossa conversa. Obrigada, Bruno. Eu acho que isso, de alguma forma, se liga também à pergunta da Lisiane sobre se há algo de relevante nos manuscritos da Hora da Estrela que foi deixado de fora. Eu acho que, na verdade, essa é uma pesquisa que pode ser desenvolvida, Lisiane. Inclusive, se você tiver interesse, assim, e pensar a própria categoria do que é relevante, para o manuscrito, para o enredo, né, para a narrativa. Mas, aproveitando a deixa do sopro de vida, eu acho que a proposta não é exatamente uma proposta de organização, porque a gente não consegue organizar o sopro de vida, que é muito fragmentado. Mas é possível, por exemplo, dizer, respondendo a Lisiane, com o sopro de vida, de que alguns personagens foram deixados de fora na construção do sopro de vida, né? A versão publicada que a gente tem acesso diz só sobre o autor e sobre Ângela. E dos outros personagens, não. E são personagens ainda magros de características, né? A Isaura, Xavier, Eduardo, Odete, tem 8 ou 9. Todos magros. Não deu tempo de encorpar, de engordar, de adensar esses personagens, porque Clarice morreu logo depois e logo nesse primeiro momento de construção do manuscrito. Então, do manuscrito não, né? Do romance, desse último romance. Então, eu não sei exatamente apontar se Na Hora da Estrela ficou relevante essa categoria. Para mim, eu colocaria assim, em destaque, tentando entender o que é relevante ou não. Mas no sopro de vida, eu acredito que sim, que esses personagens, por exemplo, são relevantes. É uma parte do que foi deixado de fora. Mas é mais uma proposta, Bruno, não de organização, mas de, talvez de desedição. A gente tem o que está editado e o que a gente vai tentar fazer é uma espécie de desedição, né? Voltar do livro para o manuscrito, alguma coisa assim. Mas obedecer o balanço, obedecer o fragmento, obedecer o inacabado. É um desafio. Bruno, eu queria só acrescentar uma coisa que, nesse sentido, pensando nessa pergunta da Lisiane, eu acho que eu entendo que talvez a pergunta vá na direção de entender melhor se, digamos, se os encontros, se o encontro com esses manuscritos da Hora da Estrela, se você descobre um outro livro, né? E acho que não, acho que é diferente, por exemplo, dos manuscritos do Água Viva, né? Que tem muitas diferenças, né? O que ela decidiu, então, finalmente publicar, e aí tem outras versões, né? Já no caso do Sopro de Vida, ainda é mais, porque é um livro que não foi fechado por ela, né? E aí tem esse trabalho que a Elisama acabou de mencionar. Mas eu acho que é importante dizer que, quando a gente vai ao encontro dos manuscritos da Hora da Estrela, a gente encontra basicamente o livro lá, né? Acho que tem. Eu não sou especialista, eu até falo isso no meu texto, eu não trabalho, né, com manuscritos, não faço esse tipo de trabalho como crítica e teórica, mas acho que é interessante isso destacar, né? Que a gente, chegando lá, a gente encontra o livro, só que nesse estado que a gente já apontou aqui, né? Com muitos fragmentos por um lado e a narrativa contínua por outra. Realmente, essa história que a Ana Maria contou, ela é um exemplo, assim, do que seria. No final das contas, é isso que a gente encontra, o que a Ana Maria disse para a aluna dela, né? Leu o enredo e leu as outras partes, né? Então, acho que está chegando a hora da hora a gente terminar, assim, porque chegou, era de 6 às 7h30,
Eu não sei se a gente se dá para mais, mas eu acho que não. Assim, então tá, eu queria... Eu vou divulgar antes da gente terminar. Tem um roteirinho para seguir aqui, para terminar. Bom, dizer que essa nossa conversa vai estar disponível no YouTube, né, no canal do IMS. Queria agradecer vocês que estiveram nos assistindo hoje. Queria agradecer a Vânia e a Cláudia, nossas intérpretes de livros. E queria passar para uma palavra final, assim, da Paloma, da Elisama e da Ana Maria Machado. E já agradecer muito a vocês pela presença. E estou aqui com vontade de conversar mais. Mas a gente pode depois armar outro fórum. Mas, então, vamos começar aqui. Vamos começar pela Elisama. E aí, depois de Paloma, Ana Maria Machado. E a gente termina o nosso encontro. Obrigado a vocês. Obrigada. Fala, Elisama. Oi. Eu acho que eu reforço só o convite, convocatória para escreverem para a gente, pesquisadores. Lembrando também que no site clarice-lispector.tms.com.br a gente tem uma aba específica sobre o acervo. E tem muito material digitalizado lá. Tem cartas, cadernetas, os próprios manuscritos de Dora da Estrela. Então, é uma boa introdução, assim, é um bom início. E também convidar para a exposição da Constelação Clarice no IMS Paulista, até fevereiro do ano que vem. E obrigada, Cláudia e Vânia, também por acompanhar. Obrigada, Ana Maria e Paloma. Bom, eu queria só agradecer muito o convite, agradecer ao Bruno, que eu me comuniquei aí ao longo do tempo. O Bruno tinha me pedido um outro texto que fosse talvez uma releitura da releitura, que eu não consegui fazer. Mas quem sabe depois desse encontro, dessa conversa com a Ana Maria, com a Elisama, depois da leitura do texto da Ana Maria também, eu fiquei com vontade de voltar e voltar, tentar entender esse processo, né? Acho muito revelador o que a Ana Maria conta dessa angústia que ela estava vivendo, do que fazer com esse livro, né? Então, talvez a partir daí, dessa cena, e também do que ela fala dos sonhos, né? Para Ana Maria, fiquei muito impressionada com isso também, ela contar os sonhos, né? Então, acho que pode ser que daí dê para retomar. Obrigada. Bom, eu fiquei fascinada de ouvir vocês duas, esse material todo. Eu não trabalho teoricamente com a Clarice, né? Não olhei, nunca lancei um olhar crítico assim para escrever um ensaio sobre ela, como fiz sobre outros autores, e fico fascinada. Ao mesmo tempo, a Clarice me assusta, mas eu fico fascinada com isso aí. Eu, quando tive esse encontro com ela e saí, escrevi tudo, eu me senti tão... tendo entrado numa intimidade muito grande para a qual eu não queria, eu não teria ido espontaneamente, que eu achei, fiquei achando que eu tinha que respeitar aquilo tudo. Então, eu escrevi esse texto logo, o copião dele, e não divulguei. Fiquei, não queria escrever, foi só para registrar aquilo e ficou... Aí passaram-se muitos anos, um dia o Afonso Romano mencionou comigo, disse, você teve um encontro com a Clarice, você tem que ver. Eu disse, como você sabe? Eu nunca contei para ninguém. Ele disse, a Olga me contou. Então, ele tinha sabido pela Olga e sabia. Depois, a Nádia também veio me dizer, a Nádia, biógrafa da Clarice, do Gottlieb, né? Veio e me disse, Ana, você tem um encontro? Eu sei que teve, porque eu vi as referências, o Afonso disse, a Olga disse, você tem que ver. Eu digo, eu tenho um texto. Aí eu mostrei a Nádia, e ela é que me disse, você tem que publicar, que me fez eu trazer a revista do Acerrote, por isso. Porque eu fiz muita cerimônia com isso. Mas, enfim, queria
agradecer também ao Instituto Murela Salles por ter me dado a oportunidade de publicar isso na revista, porque eu fazia muita cerimônia com isso. Ana Maria, então você escreveu esse texto logo após o encontro com Clarice, em 1975? Não, eu escrevi logo após uma primeira versão. Aí, quando Sim. eu fui preparar, depois eu fui olhar qual era o dia, qual era não sei o que, claro. Eu fiz detalhes e arrumei. Mas o grosso dele estava todo lá. As frases, tudo, enfim, foi no calor do momento. Ah, que incrível. Olha, então tá bom, eu vou deixar reverberando isso. Só queria, então, divulgar de novo a exposição que está em São Paulo, Constelação Clarice, e também o site da Clarice Lispector, que é assim, claricelispector.ims.com.br. Lá dá para se inscrever também numa newsletter mensal, que vocês recebem textos que estão lá, os arquivos, muita coisa do arquivo está lá também. Então, muito obrigado a Paloma Vidal, a Elisa Almeida, Ana Maria Machado, a Vânia, a Cláudia, a Maria, a Ana e ao Lucas, que estão aqui nos bastidores. E é isso. Obrigado a vocês que estiveram com a gente. Até mais.